no lugar do Bruno Martins. Olha o time do São Paulo chegando, Ademilson saiu, goleiro, é pênalti! Penalidade máxima, marca o árbitro do goleiro Júlio César em cima do Ademilson. Tem uma imagem linda do Pacaembu agora. Bom, esse aí é o garotinho que tá torcendo pelo Rogério. Que concentração, hein? De ambos. Põe um terceiro que também está concentrado, que é o Júlio. Parte Rogério. Pé direito na bola. Pro gol! Rogério! Gol do São Paulo! Faz o terceiro gol o São Paulo, bate firme. O Júlio até acerta o canto, mas ele bateu alto, forte. Não deu para o Júlio César, bola para o fundo do gol. Rogério aumenta, 3 a 0. Agora com 37 minutos. É, o garotinho torceu. E aí vibrou do jeito que tinha que vibrar mesmo. Por toda a concentração que ele estava junto com o Rogério. O São Paulo faz 3 a 0. Claro que...